Que? Vai. 15-5, hein? Tá 15-5, rapaziada. Pô, Rafael, tu não passou? Eu bati, tá aqui. Quanto? 16-5? Ele tá comendo aqui, ó. Não vou machucar, não. Ai! Vai sem goleiro, pô. Eu também não tô na linha, sem goleiro. Valeu. Vou. 17-5. Ó, tio, eu vou falar o placar, tá bom? Tá 17-5. Aqui? E é 3 contra 1, hein? Agora eu vou pra altura. Que isso, Rafael, não impede desculpa. Dezoito a 5. Tá. Há muito tempo que eu não jogo, hein? Ai, não! 18-6. Tá bom. Até caiu. 19-6. Ah, foi bom. Bateu no cameraman, rapaziada. Morri aqui, tio. Pode falar, Hugo. 18-7. Briga de duas lombrigas. 19-7. Ué, você já tinha falado.
eu falei 18. Ô, 19 a 8, né? 19 a 8. 19 a 8, hein? Eles estão longe e tão perto. Ó, tio chamou. João foi. Gente, eu não vou narrar não, porque eu não sei. Ficar narrando. Sabe, só tô falando aqui mesmo. Só falei isso mesmo. Ai, ai. Agora o jogo continua. Eita, tio. 20 a 8. 20 a 8. Pô, depois do tio quase ter morrido. Vocês lá, cobra lá. Cuidado aí. Toca, jogador! Você tem time pra quê? Foi não, eu fiz assim. Foi não, eu fiz assim pra trás. 21 a 8. Não, não foi não. Foi não. 21 a 8. Zé, dá um like aí pra rapaziada. Mas dá o like aí pra rapaziada. Pede o like aí, ó. 22 a 8. Vinte e dois. Não, 23 agora. É 22, tio. Agora não foi 23? Vinte e 24. Ó o Joãozinho aí, ó. Vinte e 25. 24. 25.